Bom dia a todos, meu nome é Jefferson, um alcoólatra adicto em recuperação e graças ao bom Deus hoje mais um dia sem o ar da loucura para poder dar continuidade no 8º passo, que diz assim: fizemos uma relação de todas as pessoas que tínhamos prejudicado e nos pusemos a reparar os danos causados. Deveríamos a esta altura nos deter bruscamente. Não faz sentido um autêntico beberrão roto rir-se do esfarrapado. Lembramo-nos de que os alcoólatras não são os únicos afligidos por emoções doentias. Além do mais, geralmente é um fato e de que quando bebíamos nosso comportamento agravava ainda mais os defeitos dos outros. Repetidamente abusávamos da paciência de nossos melhores amigos a ponto de esgotá-las e despertamos as piores reações naqueles que, desde o início, não gostaram de nós. Em muitos casos estávamos, na realidade, em frente de co-sofredores, pessoas que tiveram seus destinos aumentados pela nossa contribuição. Se estamos a ponto de pedir perdão para nós mesmos, por que não começar a pedir a todos eles e fazer a relação das pessoas que as quais prejudicamos? A maioria de nós depara com outra resistência e outros obstáculos. Sofremos um choque bastante grave quando reconhecemos que estávamos preparando a admissão de nossa conduta desastrosa diante daqueles que havíamos maltratado. Hoje foi bastante embaraçoso quando, em confiança, havíamos admitido estas coisas perante Deus, nós mesmos e outro ser humano. Mas a perspectiva de chegar a visitar ou mesmo escrever as pessoas envolvidas agora nos amedronta, sobretudo quando lembrávamos a desaprovação com que a maioria delas nos encarava. Também havia casos em que havíamos prejudicado a certas pessoas que, infelizmente, ainda desconheciam que haviam sido prejudicadas, porque aumentávamos não esquecer o que passou, porque pensar insistentemente nessas pessoas. Estas eram algumas das maneiras em que o medo conspirava com o orgulho para impedir que fizéssemos uma relação de todas as pessoas que tínhamos prejudicado. Então essa aí é a continuação do 8º passo. É igual a lista, fazer essa lista é complicado, né? Para fazer essa lista a gente tem que fazer lá um inventário, eu faço um inventário, eu vejo também o que eu posso, qual é o tipo de reparação que eu posso fazer, se eu posso fazer reparação, se eu consigo, se o meu orgulho deixa. Então eu desejo para todos aí um ótimo dia, um dia de sucesso e sempre temos reflexões assim no canal Jefferson, Recuperação em Foco.